Longe da escola e das brincadeiras, milhares de crianças e adolescentes no Brasil ainda fazem parte de uma estatística preocupante, a do trabalho infantil. Segundo o IBGE, em 2023 existiam mais de 1 milhão de crianças e adolescentes de 5 a 17 anos de idade nessa situação. Em 2016, quando começou o levantamento, eram mais de 2 milhões e 100 mil crianças. Ano passado foi registrado o menor índice da série histórica do IBGE. Os dados da PNAD Contínua Trabalho de Crianças e Adolescentes também revelam que mais de um terço das crianças e adolescentes exercem as piores formas de trabalho infantil. São atividades consideradas perigosas devido ao risco de acidentes ou danos à saúde. Entre elas, atividades na construção civil, matadouros, coleta de lixo e até venda de bebidas alcoólicas. A pesquisa, além de classificá-las, né, em situação de trabalho infantil, identificou-se as ocupações por elas exercidas consta da referida lista, né, de trabalho infantil perigoso. Em 2023, havia 586 mil pessoas de 5 a 17 anos de idade em ocupações consideradas uma das piores formas de trabalho infantil. Em 2022, né, quando eram 752 mil pessoas, né, ou seja, em relação a 2022, quando eram 756 mil pessoas nessa situação, né, das piores formas, observa-se que ocorreu uma queda expressiva, né, de 22,5%. Quase metade dos menores atuam no comércio ou com a reparação de veículos, em atividades como agricultura, pesca e pecuária. Outros serviços comuns são relacionados a alojamento e alimentação, na indústria e domésticos. O estudo também mostra que quase 2/3 da população em situação de trabalho infantil são pretos e pardos. Jovens do sexo masculino são maioria, correspondem a 64% dos trabalhadores infantis, enquanto representam 51% do total da faixa etária. Também foi constatado que o trabalho infantil afasta as crianças da escola. Enquanto 97,5% da população de 5 a 17 anos de idade eram estudantes, entre os trabalhadores infantis, essa taxa era de 88,4%. O maior número de crianças e adolescentes em situação de trabalho infantil estava no Nordeste, seguido do Sudeste, Norte, Sul e Centro-Oeste. No ano passado, o Ministério do Trabalho e Emprego afastou mais de 2.500 crianças e adolescentes em situação de exploração do trabalho infantil. Além das fiscalizações, programas sociais promovidos pelo governo federal também ajudaram a reduzir o índice de trabalho infantil. Numa avaliação preliminar, nós podemos dizer que a retomada das políticas públicas, a diminuição do desemprego e o aumento da renda das famílias teve impactos nesse cenário. Importante dizer também que no ano de 2023, a Inspeção do Trabalho, do Ministério do Trabalho e Emprego, teve a sua maior atuação. O governo federal mantém mais de 70 ações e programas voltados à proteção de crianças e adolescentes. Entre eles, o Pé de Meia, que funciona como uma poupança do ensino médio e ajuda a combater a evasão escolar. As escolas em tempo integral, com valorização do Programa Nacional de Alimentação Escolar, além do Programa Bolsa Família, que garante benefício primeira infância com adicional de R$ 150,00 para cada criança de 0 a 6 anos nas famílias contempladas e R$ 50,00 para cada criança e adolescente de 7 a 18 anos. Para receber os benefícios, é preciso estar na escola. Criança é para estar na escola, é para estar ali numa condição de lugar saudável. Assim, nós vamos seguir trabalhando. Aqui a orientação do presidente Lula é dar as mãos e não deixar nenhuma criança em situação de trabalho infantil. Vamos trabalhar para alcançar esse resultado.